Olá, queridas crianças, aqui é o Thiago Leonardo. Agora eu vou ensinar para vocês rapidamente, atendendo o pedido do Christian, como colocar as vozes do refrão separadas em canais, ou seja, em direções diferentes, por exemplo, esquerda, direita, uma no centro. Então, a primeira coisa que você tem que fazer quando você for gravar uma música, você vai gravar três vezes, ok? Você vai gravar o refrão três vezes. Então, eu tenho aqui um refrão de uma música, a música está aqui em cima, e o refrão são essas três vozes aqui, ok? Então, o primeiro método que eu vou ensinar para vocês vão conseguir. Na verdade, todos os métodos que eu ensinar aqui, vocês vão só ter a percepção real deles só fazendo, porque eu não consegui fazer com que vocês escutassem direto do computador. Então eu reproduzo nas caixas. Então vocês não vão conseguir ver a diferença, a não ser que vocês realmente façam e verifiquem com o fone de ouvido de vocês, tá? Desculpe, mas infelizmente eu ainda não sei, não aprendi, não encontrei nenhuma resposta para como fazer com que o som do computador ele seja incluído na hora que eu estiver fazendo a videoaula. Então eu sou obrigado a reproduzir pelas caixas. Mas vamos lá. Então o primeiro método é vou só reproduzir para vocês verem. Minhas ideias já são imortais. Mesmo se eu morrer, elas serão meus ideais. Mate-me e eu viverei em alguém. Então, esse é o refrão da música que eu acabei de criar. Então, nós vemos aqui que nós temos três gravações. O que eu vou fazer? Eu vou deixar uma na direita, outra na esquerda e outra no centro. Como é que eu faço isso? Clico duas vezes na faixa que eu quero deixar, um desses lados. No caso, esse aqui eu quero deixar na esquerda. Então, a esquerda é sempre a parte de baixo. O que eu vou fazer? Eu seleciono com o mouse e arrasto o mouse para trás. Assim, essa parte em branco vai ser a parte que eu vou silenciar, ok? Eu vou até em Effects e escolho a opção Silence. Quando eu faço isso, somente a parte de cima fica disponível para escutar, que vai estar no lado esquerdo, ok? Então, o lado esquerdo já está pronto. Agora eu vou escolher essa faixa daqui de baixo, clicar duas vezes nela, e ela vai estar no lado direito. Vou fazer o mesmo processo. Eu clico e vou arrastar, e dessa vez eu não vou para trás, eu vou para frente, porque eu vou tirar o lado esquerdo. Vou para frente com o mouse e o lado direito, ou melhor, o lado esquerdo, ele vai ser silenciado. Vou em Effects, clico em Silence. Pronto. Agora somente a parte direita vai ficar audível e a parte esquerda dessa faixa não. Ok? Então, como vocês viram, tenho uma faixa no lado esquerdo, uma faixa no lado direito e uma faixa no centro. Essas três vozes estão cantando a mesma coisa, então na hora que você estiver ouvindo elas, você vai ter uma percepção que são três pessoas cantando, uma no lado direito, outra no lado esquerdo e uma no meio. Vocês não vão conseguir ter essa percepção agora porque eu vou reproduzir pelas caixas, mas vocês fazendo, vocês vão ter essa percepção pelo fone de ouvido, ok? Vamos ouvir. Minhas ideias já são imortais. Mesmo se eu morrer, elas serão meus ideais. Mate-me e eu viverei em alguém. Então, esse é o primeiro método para você conseguir dividir as vozes. O outro método que você pode utilizar, utilizando esse programa aqui, o Adobe Audition, é o seguinte: vou desfazer o que eu tinha feito, clicar aqui na setinha. Desfazer, desfazer essa aqui também. Agora eu vou ensinar um outro método para vocês. Clicando nessa voz, eu quero que essa voz fique no lado direito. O que que eu faço? Eu vou selecioná-la toda, vou em Effects, vou em Delay Effects, depois eu vou em Delay, e aqui eu vou escolher a opção Special Left. Que é isso? É duas vozes, né, espaciais, quase que espaciais, no lado esquerdo. Então, essa voz aqui vai ficar mais para o lado esquerdo. Vocês vão ter essa percepção, como já disse, porque eu estou utilizando as caixas. E aí eu vou na próxima voz que eu quero mudar. Essa aqui. Clico duas vezes nela. Eu vou em Effects, Delay Effects, Delay. E novamente eu vou em Special Right. Right, esquerda. Então, essa voz vai ser mais reproduzida para esquerda. Ok?
e eu vou ter o mesmo resultado do que do efeito que eu tinha feito antes. Minhas ideias já são imortais, mesmo se eu morrer elas serão meus ideais. Mate-me e eu viverei em alguém. É isso aí, gente. Esse é o método de você conseguir dividir as vozes por canais e você ter aquela impressão que uma voz está no lado direito, outra no esquerdo e outra no meio. É isso aí, espero ter ajudado. Esse vídeo foi pro Christian, em especial, e beijo, abraço, fui.